Sejam bem-vindos a todos ao canal de mecânica aqui da oficina. Para quem não me conhece aí, meu nome é Michel, né? Da oficina aqui Torque Car Service, serviços automotivos. E bora lá, vamos pro vídeo. Lenha no vídeo aí, beleza? Então pessoal, no vídeo de hoje a gente tá aqui com esse GM Celta, tá? Um Celtinha aí 2005, Celtinha Life. E o cliente veio até a gente reclamando de barulho, tá? Então o cliente tá reclamando de barulho, falou, e aí ele fez esse serviço em outra oficina, tá? Foi o que ele passou pra mim. Então, ele falou que depois que ele trocou essa embreagem desse carro, tá? A embreagem tá aqui ainda, não tirei, ó. Não removi ainda, tá? Depois que ele trocou a embreagem desse carro, ele falou que ficou fazendo um barulho, tá? Fazendo um barulho, tipo um estalo, né? Pum, pum. Toda vez que ele pisava no pedal da embreagem, fazia um estalo, fazia um barulho, tá? E aí ele trouxe o carro aqui, eu dei uma olhadinha rápida pra ele. Eu identifiquei que o barulho tava vindo daqui de dentro, né? E falei pra ele, ó, aqui, ó, é o seguinte, aqui a gente vai ter que remover o câmbio de novo pra ver o que é que tá de errado, tá? Removendo o câmbio aqui, né? Para a nossa surpresa, olha só o que tem aí, ó. Tá? Tem fita isolante, tá, pessoal? E o barulho que tava acontecendo aqui era isso aqui, ó. Ó, isso aqui, ó. Quando ele pisava na embreagem, ele dava tipo uma recocheteada. Então ele fazia pof, dava aquele estalão, entendeu? Ó. Entendeu? Então isso aqui faz um barulho bem alto na hora que você pisa o pé na embreagem e solta, tá? Ó. Tá com muita folga. E aí, né, removendo aqui, a gente já viu que tem muita sujeira aqui na capa seca, né? Eu não sei quanto ao óleo de câmbio, se já foi trocado, mas aí eu já comentei com ele, falei pra ele que a gente já ia ver essa questão também. E aqui a gente vamos desmontar pra ver o que é que tá de errado, tá? E a princípio aqui, pela minha primeira análise aqui, eu já vi que esse carro, esse câmbio aqui, ele tá com algum desgaste aqui no garfo, tá? Então esse garfo aqui, ele deve estar com um desgaste aí muito alto para estar gerando essa folga aí, tá? Então a gente vamos ver quanto a isso aí, né? No demais, né? É isso. Carro, né, bem sujo aí, cheio de cimento, tá? Estranho, achei até estranho. Carro bastante cimento, né? Parece que ele andou em alguma região que tinha muito cimento, né? E aí sujou todo o motor, tá? Então é isso, a gente vai tirar aqui o kit de embreagem pra gente fazer uma análise. Ele falou que esse kit de embreagem foi ele que comprou, né? Então eu vou analisar isso, vou dar uma olhada pra ver como é que tá a situação, né? Até mesmo ver se dá pra voltar esse kit de embreagem pro lugar, né? Vou perguntar pra ele quanto tempo faz que ele comprou, eu não sei o tempo exato. Ele falou que tem pouco tempo, tá? Mas eu vou confirmar com ele direitinho, vou tirar aqui pra mim ver como é que tá. E aí a gente vai tirar o volante também pra gente levar pra dar um passe, tá? Dar um passezinho no volante, tudo. É a coisa que deveria ter feito já na primeira remoção, tá bom? Ali tá os morceguinhos com as balanças, né? Deixei tudo certinho ali. Protetor de cárter. E é isso aí, pessoal. Né? Então, bora lá, vamos continuar trabalhando. E vamos ver o que a gente acha mais de errado aí nesse Celtinha aí, tá? Aqui eu já vi também, ó, que ele tá com bastante folga essas buchas do trambulador aqui, ó. Vamos ver quanto é isso também, né? Pra gente já dar uma atenção nisso também, pra tirar essa folga, tá? Que isso aí também atrapalha muito a questão do engate de marcha, né? Atrapalha muito aí pra engatar as marchas, tá? E eu vi que lá dentro também tem bastante folga. Então vamos ver quanto é isso aí. Se dá pra gente dar uma atenção, né? Ele falou também que se o orçamento desse, ele ia colocar aditivo no sistema de arrefecimento. Só que eu tô vendo aqui, ó, que olha só. Esse carro aqui, ó, para colocar aditivo já teria que trocar esse radiador, tá? Então esse radiador aqui tá condenado, ó, olha só. Tá? Então aqui a gente já teria que trocar o radiador para colocar aditivo nesse carro. Olha só como é que tá aqui, ó. E esse carro é aquele radiador com reservatório de expansão acoplado, ó, tá? Acoplado no próprio radiador, ó. Então, né, já no orçamento aí já entraria um radiador também, tá?
Aí a gente vai avaliar a questão de mangueira, ver como é que tá e tudo mais. Beleza? Esse carro aqui ele trocou correia dentada comigo aqui há 3 anos atrás, né? Eu tava olhando na ordem de serviço dele. Trocou correia dentada acho que em 2022, desculpa, falei errado. Em 2022 ele trocou correia dentada aqui comigo, né? E aí então ele não voltou mais aqui, tá? Fez a troca de correia, se eu não me engano, trocou a VT lá em cima, trocou a válvula termostática lá em cima, tá? Trocou a VTzinha lá, ó. Eu fiz um trampinho bem completo, colocou bomba d'água nova, correia, né? Colocou correia aqui do alternador, tudo novinho, tudo direitinho. E você vê que o cliente não teve mais problema, tá? Ele apenas se ausentou aqui da oficina e não apareceu mais aqui, tá? Mas o carro não teve problema nessa parte aí, graças a Deus, né? Então, vamos seguir aqui pra gente seguir desmontando, né? Tirando aí o que precisa tirar, né? Tirar aqui o volante, embreagem e vamos ver a nossa análise aqui para ver o que vai precisar ser feito para tirar essa folga daqui, pessoal, que tá com muita folga, ó, né? É essa folga aqui que o cliente está reclamando, ó, tá? Beleza? Então, bora lá. Galera, pensa numa sujeira que tava esse câmbio, hein? Já usei vários produtos. O produto que eu tô usando aqui é o Alumax, tá? Eu usei também o removedor de cimento que tá diluído aqui, que é muito forte. Eu tô usando agora o Alumax puro, né? Coloquei um pouquinho puro aqui pra dar uma finalizada, né? Mas tá bem sujo, bem escrachado esse câmbio. Aqui do nosso GM Celta, a gente já fez a limpeza, tá? O câmbio já tá todo limpo. Aqui eu já montei o rolamento, tá novo. Montei o garfo novo também, tá? A gente fez uma boa limpeza aí no câmbio, ó, pra tirar toda a sujeira. E aí, pessoal, é o seguinte, conversando com o cliente, a gente chegou numa conclusão que a gente vai colocar uma embreagem nova, né? De novo, tá? Ele passou para mim mais ou menos que tem exatamente aí 1 ano que ele colocou essa embreagem, tá? E aí, o que acontece? Quando eu desmontei aqui, essa embreagem ela tava toda lambuzada de óleo, tá? Tava tudo lambuzado de óleo aqui e tal, o disco também pegou um pouquinho de óleo. E aí eu tentei até limpar ela, lavar, mas não ficou muito legal, entendeu? E pelo fato de ela ter gastado o disco aqui já pelas beiradas, ó, tá? Como eu mencionei no começo do vídeo, aí eu conversando com o cliente, né, eu falei para ele que essa embreagem no futuro ela poderia soltar algum pedaço e tal, né, por já ter sofrido, né, o estresse aqui na beirada, né, já trabalhou torto, pegou contaminação de óleo e tal, então a gente poderia ter um problema aí no futuro, tá? Então, para evitar problema, o cliente aceitou a gente colocar um kit de embreagem novo, tá? Então tá aqui, ó, kit de embreagem novo. Aqui, ó, tá? Kit de embreagem Look, outro kit de embreagem Look, novo, zerado, tá? E junto com esse kit de embreagem, né? O rolamento já tá lá no lugar. A gente fez a retífica do volante, tá? Ó. Agora a superfície usinada certinha, tá? Então aqui a gente já não vai ter problema, porque o disco vai assentar aqui. Então, aqui abrindo a tampa do diferencial, ó, eu abri aqui para trocar a junta, né? Colocar uma junta nova, trocar o óleo, né? É óbvio que eu tenho que abrir aqui, né? Porque é um jeito mais fácil para escorrer o óleo. E aí, analisando aqui o diferencial, analisando para ver se tem folga aqui, né? Na folga lateral, né? Eu não vi nada de errado. As helicoidais aqui estão bem certinhas, tá? Esse câmbio aqui, pessoal, o problema dele é se faltar óleo, né? Faltou óleo, como qualquer outro câmbio, faltou óleo vai dar problema. Mas esse câmbio aqui, ó, ele tem uma característica, ele tem um ajuste aqui que você consegue tirar a folga do diferencial. Então, às vezes, esses veículos da GM, eles têm tipo um estalo, né? Na hora que você arranca com o carro. E muitas das vezes, ó, o defeito tá aqui, ó, tá?
Você tem que soltar esse parafuso aqui, tirar essa trava. Tem uma chave castelada que você coloca aqui e você consegue tirar essa folga aqui do diferencial, ó, tá? Porque depois de um tempo ele começa a criar folga, porque se eu não me engano tem um rolamento aqui dentro, tá? Esse aqui é um rolamento que vai aqui dentro. Então, essa folga que é gerada aqui, ó, você consegue tirar através dessa porca aqui, ó. Isso aqui é uma porca, tá? E aí você vai rosqueando. E aqui também, pessoal, tem um retentor aqui, um anel de vedação, tá? Não é um retentor, falei errado. Tem um anel de vedação aqui dentro aqui também que precisa ser substituído, tá? É sempre interessante substituir esse anel na remoção. No caso desse câmbio aqui, ó, ele tá durinho, tá? Tá durinho, não tem folga, tá? Não tem folga nenhuma. Então aqui a gente vai apenas fechar ele de novo com uma junta nova, né? Terminar de esgotar o restinho do óleo que tá aqui dentro, tem mais um pouquinho, né? Fechar direitinho aqui, torquear, e aí essa parte também tá finalizada, tá? Pois bem, pessoal, aqui a gente já está pronto para fazer a instalação de volta do câmbio no lugar, tá? Aqui já rolamento novo no lugar certinho, garfo novo, tudo apertado aqui direitinho, retentor do eixo piloto aqui trocado, tá? A guarnição também trocado, revisado. Aqui embaixo a junta do diferencial também já trocada, torqueado, tá? E é isso aí, pessoal. Eu vou passar os torques aqui para vocês, tá? O torque aqui, pessoal, desse cárter aqui, se for o cárter de aço, tá? Cárter de aço é 30 Newton, tá? Cárter de aço 30 Newton, tá bom? Torquezinho aqui do guia, do rolamento aqui do eixo piloto, 10 Newton, tá? Torque do volante, tá? Do volante do motor. 35 Newton, 35 Newton. Primeira etapa, tá? Segunda etapa 35 graus. Terceira etapa 15 graus, tá? Beleza, fechou a conta. Agora vamos pro torque duplator, tá? Torque duplator aqui. Parafuso M7, tá? Aqui no caso, parafuso M7. 23 Newton, tá? De torque. Se o parafuso for M8, M10 ou M6, aí já muda o torque, tá bom? Então tem que conferir. Mas aqui, parafuso para M7, 23 Newton, beleza? Então fechou a conta. Aqui agora tá pronto para subir. A gente vai abastecer esse câmbio aqui pelo parafuso aqui do interruptor da ré, né? E lá no nosso aplicativo da Lube, fala que aqui recebe um torque de 25 Newton, pessoal. Acredito que é isso, acho que é 25 Newton. Eu vou confirmar, mas eu vou mostrar para vocês aí, vou passar para vocês, tá? Se eu não me engano, acho que é 25 Newton, é 30 Newton. Mas eu passo para vocês na sequência. Beleza? Então, bora subir essa transmissão para cima aí, né? Pra gente finalizar esse câmbio, beleza? Então, bora lá. Galerinha, pensa num carro que ficou top, hein? Top, macio, tá? A nossa embreagem aí, ó. Agora tudo limpinho, tudo montado, kit de trambulador trocado. Pensa num carro que ficou macio a embreagem. Eu até se assustei, cara. Quando eu pisei na embreagem, eu achei que não tinha dado embreagem, né? De tão maciozinho que ficou. E olha que é via cabo, hein? Tá? Olha que é via cabo. Então, serviço aí, ó, top. Sem barulho agora. Não tá dando mais estalo nem nada. Ficou perfeito aí o trabalho. Para finalizar aqui, pessoal, a gente lavou o motor, né? A gente usamos alguns produtos aqui para limpeza do motor. Usamos o removedor de cimento. Usamos o Impact da Vonix. Usamos o Alumax. E por último aqui o verniz de motor, tá? Espera aí que eu vou pegar para vocês mostrar aqui, ó. Esse foi o verniz de motor que a gente usou, tá? Da Vonix.
para formar aí um filme de proteção, né, no motor, tá? E aqui, galera, a gente usou esse produto aqui, ó. Tá? Aqui eu usei na Snow Foam, tá? Eu tenho a Snow Foam aqui da SGT, né? E aí eu utilizei esse produto aqui, ó, removedor de cimento da Vintex, que também é da Vonix também, tá? Ó. Esse aqui é um produto muito forte, tem que tomar cuidado, usar luva, usar máscara, tá? Tem que diluir ele, porque ele é muito forte esse produto aqui, tá bom? Aqui eu uso o Alumax já tá no finalzinho também. E para finalizar com o Impact, tá? Beleza? Não sou profissional da área, mas eu tô tentando aprender alguma coisinha aí, tá? Então é isso, pessoal. Aqui o Celtinha tá pronto, tá tudo certinho. Então aqui foi retífica de volante, troca do kit de embreagem, rolamento, troca do garfo, troca do óleo do câmbio, troca da junta, troca do kit do trambulador, tá? E a limpeza do motor, né? Retentor do eixo piloto também, troca da guarnição do retentor do eixo piloto. Então ficou perfeito aí o serviço, tá? Espero que vocês tenham gostado aí do nosso trabalho. Aquele que gostou, né, curta, comente, né, compartilha se puder, né? E é isso aí, pessoal. Vou finalizar o Celtinha, né, com essa visão aí, tá? E grande abraço a todos, né? Até o próximo vídeo. E valeu a todos aí, pessoal. Fui!